Alerta! É, meus amigos, o meu jogo ficou de graça na Steam. Olha só, não fui eu que fiz o jogo. Vou pedir direitos autorais. Não sei porque que eu tô na capa aqui, ó. Mas enfim, é um jogo que valia R$ centavos. O nome é Unplugged. Olha só, eu tô lá, meu amigo. Olha aí. Eu tô lá. Esse aqui não é o Trevozinho, não. Mas esse aqui era eu. Por que que estão usando a minha imagem? Não sei. Mas tá aí. Não conheço o jogo, tá? Não tenho muito o que falar. Não é um jogo que eu sequer conhecia. Mas resgate de graça é sempre muito bom. Tem que aproveitar. É aquela coisa, né, meu amigo? De graça, você já sabe, você já sabe. Bom, vamos ver aqui, ó. ó As análises são neutras, tá? É. Qualidade duvidosa, sim. Mas é de graça. Coisa de graça, a gente não reclama, ok? Então, olha só, tá aí. O que, que é esse jogo, meu amigo? Eu não sei. Só sei que ele tem dublagem. Como assim? Esse jogo tem dublagem? Não, não, não pode ser. Tem que jogar para saber se é verdade. Não, isso aqui não pode ter dublagem. Legenda, eu até acredito, mas dublagem. Enfim, meus amigos, acessa aí um Plague de R$ é, de 26,49 por 0 centavos. Mais um jogo de graça, alertinha rápido para você não perder. Vai ficar disponível só até amanhã, dia 11. Então, adicionar a conta e seja aí um pó mais feliz.